Hello, guys! Hi, everyone! Welcome to our live transmission. Welcome to our English class. How are you doing? Let's go also on Instagram. Uh, let's get connected. How are you guys doing? Today, we're going to talk about formal and informal English. And uh, this is something. Even more important that you, than you can believe because it's something that we need every day when we work, when we talk to strangers, when we talk to people we know. So stay with me till the end of the class, and after the class, I'm gonna uh, send these. I'm gonna post this PDF uh, in our Telegram group. So. Stay here till the end, and I'm gonna give you the link so you can get it as well. Tell me where you are from. So, let's welcome everyone on Instagram as well. I'm waiting for you guys to come. So, why are you here today? Por que, que você está aqui hoje? Me conta. Por que, que você está aqui nessa live agora? Por que, que você quer aprender a diferença entre o inglês formal e informal? Olá, folks! Welcome to this IGTV video. Today we're going to talk about formal and informal English. Bem-vindos! Hoje a gente vai falar sobre inglês formal e informal, os usos do inglês. Então, fique aqui comigo até o final dessa live. Tenho certeza que vai te ajudar muito. Vou deixar aqui disponível o link dessa live no YouTube, porque lá no YouTube você consegue assistir essa live com PDF. E se inscreve no canal também, né? So guys, we are live on Facebook and on, on Instagram and on YouTube. So let's get it started. Yes, today we're going to talk about formal and informal English. Uh, hoje a gente vai falar sobre os usos do inglês formal e informal. É, e por que que isso é tão importante, né, gente? Porque Muitas pessoas precisam do inglês para o trabalho. É, muita, muito lugar agora está pedindo o inglês como requisito no currículo, então você tem que saber como comunicar corretamente, né? Tanto no currículo quanto em reuniões, em ligações, e-mails ou até mesmo com pessoas no dia a dia. Às vezes tem pessoas que a gente não conhece, a gente não tem muita intimidade, né? A gente acabou de conhecer, então o ideal é que a gente converse com essas pessoas de maneira mais formal, ou então pessoas de mais idade, e é por isso que eu trouxe para vocês frases prontas e palavras de vocabulário de inglês, formal e informal. E tanto frases é, mais simples do dia a dia, como coisas mais elaboradas, como por exemplo de e-mail. Hi everyone! Eu tô vendo aqui que o Instagram agora ele permite colocar imagens e vídeos no meio da live. Eu não sei como funciona, mas eu quero fazer um teste. Ai que legal! Ai, como é que tirei? Foi o link da live. Ai meu Deus! Pera. Eu vou enviar aqui então para vocês. Vou colocar aqui no Instagram. Quem sabe funciona, né? Hi, Bárbara Studies! Hi, everyone! Gente, eu quero tirar isso daqui da tela. Como eu faço? Ai, consegui. Pronto. Finally. Consegui. Ok, guys, so let's start. Pessoal que tá aí no Instagram, é... vamos lá pro YouTube, porque lá no YouTube você vai ver o PDF com todas as frases e as palavras que eu tô escrevendo, ok? Então, eu deixei o link aqui, é esse daqui. Se você tiver com dificuldade de pegar, <laughs> que lindo, né? Se você tiver com dificuldade de pegar ele aqui também. Você pode pegar no Stories. Eu acabei de postar um Stories com a raça para cima para vocês assistirem, ok? Let's go! Ai, meu emprego sumiu! Ansiosa pro nosso encontro de quarta-feira! Vai ser muito legal! Ok, guys, so let's talk about the differences between the formal English and informal English. Teacher, quando é que eu uso um, quando é que eu uso o outro, né? Não sei, fico perdido. Gente, é muito simples. Você vai analisar a situação, né? Então, é uma pessoa idosa, é uma pessoa de mais, de mais de idade, é uma uma pessoa que eu nunca vi, é a primeira vez que eu tô conversando com ela. É... Você vai medir aí o nível de respeito que você quer expressar. Às vezes é uma reunião né, mais formal de trabalho. É claro, quando a gente está conversando com colegas de trabalho que a gente convive todo dia, não tem necessidade. Mas pessoas novas, seu chefe, é sempre legal você usar um vocabulário mais formal para poder comunicar. E é exatamente isso que eu vou te mostrar aqui, não só o formal como o informal, né? Ok, so let's go, a primeira coisa que eu trouxe aqui para vocês são os contractions. Deixa, eu... pessoal, vocês estão me vendo e ouvindo bem? Vocês estão vendo e ouvindo bem? Me conta aqui tanto o pessoal do YouTube quanto o pessoal do Instagram se está vendo e ouvindo bem. Hi Lucas! Guys, don't forget to share this live. Aqui no Instagram, quem tá assistindo pelo Instagram tem uma setinha aqui, tá vendo? Bem do lado da cartinha de perguntas. Clica nessa setinha e envia para os seus três primeiros contatos, as três primeiras carinhas que aparecerem lá. Clica nelas e envia. E aí você escreve aqui nos comentários para mim, enviei. Eu quero saber se você enviou. Eu tô de olho aqui nos comentários, ok? Um, I have here the contractions, formal contractions and informal contractions. Só para quem está assistindo pelo YouTube, localizando vocês aqui, gente. O formal vai estar tá sempre do lado esquerdo e o informal vai estar tá sempre do lado direito. Então, se você está seguindo pela tela e os meus exemplos, lembra que sempre formal do lado esquerdo e informal do lado direito vai ter escrito a maioria das vezes, mas tem hora que também não coube. Então é isso. Deixa eu subir aqui um pouquinho para vocês verem melhor. Ok. Então a, o primeiro exemplo que a gente tem aí sobre contractions é exatamente esse apóstrofo que a gente coloca em tudo no inglês. Então, por exemplo, quando eu falo I'm ao invés de I am, can't ao invés de cannot, ou I'd ao invés de I would, um, isn't ao invés de is not. Um, essas palavrinhas todas, essas contrações, quando a gente usa o apóstrofo, é uma maneira mais informal de falar. E quando a gente é, coloca de maneira extensa, né, sem o apóstrofo, sem contrair, é uma maneira mais formal. Então, o primeiro exemplo que eu coloquei aqui foi She has decided to accept the job. Então, aqui você vê que eu não contraí o she has. She has decided to accept the job. Ela decidiu aceitar o emprego. E aí, qual seria a maneira informal de falar isso? She's decided to accept the job. She's decided to accept the job. Ela seria o mesmo, gente, de she has, ok? E aí, muita gente pergunta, né? Mas, teacher, como que eu faço aqui? Porque, e se fosse she is? Como que eu sei se é she is ou she has? Né? Ah... Uh... Gente, você vai ver pelo contexto ali, olha, logo depois do X tem um verbo no passado. Então, quer dizer que isso é o present perfect. É o uso do presente perfeito ali. Então, aquele S depois do she vai ser she has, she has decided. É, quando a gente tem o X como she is, o próprio is já é um verbo, né? Não tem um verbo que vem depois, porque is é um verbo, ok? Então, she has decided to accept the job. Significa a mesma coisa de she's decided to accept the job. A diferença é que contraído é informal e sem contração é formal. Ok? You got it? Tudo certo até aqui? Vocês vão falando. Pessoal que está assistindo pelo Instagram, manda aqui na cartinha de perguntas. É, se tiver alguma dúvida ao longo da live e o pessoal do YouTube, manda nos comentários, ok? I'm gonna go to the next part. So, omission of words. Então, aqui nesse, nesse exemplo que eu vou dar para vocês, é, é quando a gente deixa de escrever uma ou mais palavras. Por exemplo, quando a gente fala que nem a gente escreve, ou quando. A gente vê isso muito em música, em inglês, né? A gente, a gente escreve, a gente vê as músicas e a gente vê assim, nossa, mas o que, que é isso? Tem muito erro de gramática aqui. Por que será? É por isso, gente, porque tá escrito de maneira muito informal, tá escrito da maneira que a gente fala. Então, uma, um exemplo muito comum de coisa que a gente ouve em música e etc. Um, Night, escrito como N-I-T-E. Night, n i t que óbvio não é a maneira correta de escrever noite em inglês, né? Mas escreve muito isso em música. Ou tudo que termina em ing, as pessoas acabam tirando o g no final. Então, loving, running, só com um N no final e um apóstrofo, que é a maneira como a gente pronuncia essa palavra, né? Como a gente fala. E aí, principalmente, você vai ver isso com rappers, com pessoal do trap music, hip hop, rap, Ok? Chegou uma pergunta aqui do Ronilson Dantas. Teacher, o que fazer quando a gente dá uma desanimada no inglês? Alguma dica? Nossa, com certeza eu te sugeriria é, pegar atividades, temas, assuntos que estão relacionados com coisas que você gosta. Então, por exemplo, ah, eu gosto de cozinhar. Então, eu vou pegar receitas em inglês, vou tentar repetir as receitas em inglês e lê-las em voz alta. Eu gosto de ver séries, então eu vou estudar inglês através de séries, eu gosto de música, eu vou então estudar inglês com música, então a gente sempre tenta é, selecionar coisas que têm a ver com aquelas que a gente gosta. E é isso que eu faço com os meus alunos, inclusive, eu tento conhecer eles melhor para eu poder trazer coisas que têm a ver com o perfil deles, que eles gostem, então aí vai de acordo com o seu gosto, mas. E isso, na minha opinião, dá uma boa animada na hora da gente estudar. Continuando aqui, pessoal, aí a gente tem então exemplos escritos aqui no PDF do YouTube que é formal, we went to Barcelona for the weekend. We have a lot of things to tell you. We went to Barcelona for the weekend. We have a lot of things to tell you. Olha só a diferença no informal, como que diminui a frase, vira uma coisinha desse tamaninho, né? We went, or went to Barcelona for the weekend, lots to tell you. Uh, na verdade, quando a gente começa a frase já com o verbo, é no inglês mais escrito, ok? No inglês falado, a gente sempre vai falar we went. We went to Barcelona for the weekend, lots to tell you. Aí você vê que eu não coloquei, né? I have a lot to tell you. I have lots to tell you. Não, você come um monte de coisa, é igual um mineiro conversando. Você come um monte de palavra é, e aí você resume tudo. Fica bem assim, bem informal mesmo. E esse, gente, esse é um exemplo puro de frase de uma pessoa que é nativa e uma pessoa que não é nativa. Porque um nativo vai simplesmente falar lots to tell you. Uh, e o, a pessoa que aprendeu inglês lá, super formal, formalzão, com o livro, ela vai fazer a frase bem completinha, porque nos livros eles não ensinam essa maneira informal, ok? Então, tá aí um exemplo de quando a gente come palavras na frase. Claro, se você tá usando inglês formal, não vai comer palavras na frase, ok? Uh, próximo exemplo é com modal verbs. Modal verbs também. É, tem modal verbs que são usados de maneira mais formal e tem modal verbs que são mais informais. Provavelmente você já deve ter ouvido falar nisso. É, e, por exemplo, né, quando eu falo assim: Can I have a glass of water? Quando a gente usa o can, a gente está sendo mais neutro, né? Mais informalzão. Can I? Can I go to the bathroom? Can I have some cake? Can I suggest you try this new model? Então aqui, a tradução dessa frase seria eu posso te sugerir um novo modelo, posso te sugerir tentar um novo modelo. Can I, can I suggest you try this new model? Então aqui, o can, ainda que seja educado a gente falar, né? Eu posso. Né? Eu posso te mostrar isso? Ele é uma coisa neutra, ele não é assim, nossa, bastante formal, bastante educado, Quem? Okay? Agora, no segundo exemplo, a gente vê que ele já fica mais formal. Então, por exemplo, quando a gente fala, may I suggest you try this new model? Quando a gente substitui o can por may, a gente está sendo mais formal. Então, may I suggest you? May I have? May you go? Quando a gente usa o phrasal, o modal verb, sorry, o modal verb may, a frase fica mais formal, fica mais polite, mais educada. E aí, o mais formal de todos, o mais educado, o mais formal é might. E todos eles vão significar a mesma coisa, ok? Might I suggest you try this new model? Might I suggest you try this new model? Então, eu poderia te sugerir tentar esse novo, experimentar esse novo modelo? Might I have uh, the paper, please? Might I have the chance to speak, please? Então, quando a gente usa might, é o mais formal de todos. Então, a gente tem aí as três opções: can, may e might. Dúvidas até aqui? Tudo certo? Ok? So let's get to the next. Agora a gente vai ver verbos. Verbos que são mais ou menos formais. Ao invés de ver frases prontas, eu gosto de frase pronta porque é mais fácil de você memorizar e repetir, né? Mas é importante também a gente ver as palavras separadas. Uh, o pessoal, então, tudo certo? O pessoal comentando no YouTube, que até agora não tem dúvidas. E o pessoal do Instagram também. Tem uma pergunta aqui no Instagram, peraí. A pergunta que chegou aqui no Instagram, gente, é do Lucas Lima, que ele perguntou. É verdade que quando aprende uma língua, as outras ficam ainda mais fáceis de aprender? É verdade, gente, é verdade mesmo. Eu, por exemplo, eu falo três idiomas estrangeiros e aí é como se você já tivesse pego a manha, vamos dizer, né? É... Você já, já sabe como é, como que foi para aprender um idioma e agora você vai aprender o segundo, o terceiro. Você já sabe qual é a maneira mais fácil para você, qual é o método que melhor encaixou para você, que mais deu certo para você, para sua rotina. E também você começa a criar conexões, semelhanças entre um idioma e outro. Você começa a criar conexões, às vezes uma palavra parecida com a outra em outro idioma, então facilita sim. É que nem andar de bicicleta e andar de moto, na minha opinião. Se anda de bicicleta, se você anda de bicicleta antes de andar de moto, vai ser mais fácil. Ou andar de patins e de patins no asfalto e patins no gelo. Se você aprender a andar de patins no asfalto, vai ser mais fácil depois para você aprender no gelo, porque você já tem uma experiência. Ok, folks, let's continue. Deixa eu abrir aqui. Vocês estão vendo aí direitinho, né? Eu mudei ali justamente para vocês verem direitinho. Alright. Então, de say sorry, né? Às vezes a gente fala, oh, I'm sorry about it. Desculpa, desculpa por isso. I'm sorry. No inglês formal, é mais comum a gente falar, I apologize. I apologize. Tanto escrito em e-mails, quanto falado, quanto em uh, carta, sei lá, e-mail, messenger, whatsapp, o que for, é mais comum a gente falar, é mais formal a gente falar I apologize do que I'm sorry. Go up que é né, crescer, subir. Go up. No inglês formal, a gente trocaria essa palavra por increase. E aí a gente vê muito isso quando a gente vai fazer a análise de dados, de gráficos, quando a gente vai escrever um relatório. Ao invés de, de falar go up, the level is up, the level has increased. Então aí, increase é mais, soa melhor do que go up, ok? Go down. Que é cair, baixar, go down, no inglês formal a gente vai usar decrease, decrease. Mais ou menos a mesma coisa, o mesmo esquema no português, né, gente? Quando a gente fala subir, crescer, aumentar, quando a gente fala baixar, é, cair, diminuir, é mais ou menos a mesma coisa. Look at look at, look at, e aí você presta atenção que na pronúncia eu não vou dar uma pausa entre look e at. Eu não vou falar look at, vou falar look at, look at. A gente tem esse link sound, o som aí emenda. Look at, e aí a, a maneira formal de falar look at seria examine. E tudo, não sei se vocês repararam, mas aqui eu estou dando um exemplo só de phrasal verbs, os verbos frasais que todo mundo tem dificuldade de memorizar. Então aqui você não vai precisar usar phrasal verbs porque eu estou te dando verbos que substituem ele. Então look at, examine, um, e o próximo find out, que seria o mesmo que discover. Find out é o mesmo que discover. Find out, informal, e discover, formal. Então eu vou traduzir agora essas palavras para vocês, para quem não entendeu. Say sorry ou apologize é se desculpar, perdi desculpas. Go up, increase, é aumentar, crescer, levantar. Go down or decrease é cair, baixar. Set up or establish. É o mesmo que estabilizar, look at or examine. É olhar, examinar, observar, find out or discover, descobrir, é... yes, find out, descobrir. Acho que não tenho outra palavra, outro sinônimo. Alright, till now. Uh, deixa eu ver, chegou mais uma pergunta aqui, pessoal. Pergunta do Instagram agora, do Inglês com Alice. Por falar nisso, gente, a Alice é um amorzinho de professora. Sigam muito ela lá no Instagram porque ela tem conteúdo muito legal. Laura, você poderia dar dicas sobre como praticar mais de uma língua? Então, é, eu sempre recomendo as pessoas a não estudarem duas línguas ao mesmo tempo no sentido de ah, estou começando a aprender uma e outra. Por exemplo, estou começando a aprender inglês e vou começar a aprender espanhol também. Isso vai criar uma grande confusão na sua cabeça. Então, eu sugiro ir uma de cada vez. Ah, primeiro eu vou aprender inglês, depois eu vou aprender espanhol, depois eu vou aprender francês. E aí, para você não perder aquele aprendizado, aquele conhecimento que você teve do outro idioma, você vai praticando ele, como por exemplo, conversa. Conversa com amigos, com estrangeiros, com um professor, é, ouvindo música, vendo série, é, lendo livro, o livro ajuda muito, procurando notícia naquele idioma, ou seguindo páginas do Instagram daquele, de gente famosa daquele país, isso ajuda muito. Então, a minha primeira sugestão é: vai um por um, primeiro começa um, depois que você já estiver num nível legal, você passa para o próximo. E para poder manter o conhecimento daquele idioma, você usa coisas que você usa no seu dia a dia, na sua rotina, ou então você pode contratar um professor para praticar aí uma horinha com você toda semana, para você não perder a fluência do idioma que você aprendeu primeiro. OK? All right. Let's continue with the phrasal verbs, continuando aqui com os phrasal verbs. É... O João Mola, good evening, I'm from Recife. Welcome, João. Ai, tirei de novo o link da live, gente. Nossa, que cabeça! Hi Elisa! Gente, eu vou colocar aqui para quem tá entrando agora, né? Ainda há tempo, estamos na metade da live. O link tá aqui pro YouTube, tá, gente? O link tá aqui pro YouTube ou nos stories. Se você não tá conseguindo entrar por aqui, corre lá nos meus stories, arrasta para cima e vem participar da live aqui no YouTube, que você vai conseguir ver o meu PDF e o pessoal tá mandando perguntas aqui, interagindo, alright? E claro, gente, divulga essa live aí com seus amigos. É só você clicar aqui nessa setinha bem aqui, clicar nos três primeiros amigos que aparecerem e enviar. Daí você me conta aqui se você enviou ou não, quero saber. raio Otacílio, no worries, não tem problema, vamos lá. A gente parou no phrasal verb. Então aqui outros phrasal verbs é informais e formais. Então, put off é o mesmo que postpone ou delay. Put off é o mesmo que postpone ou delay. Só que put off é usado mais informalmente. E postpone a gente vê muito essa palavra. Quem usa o inglês no trabalho vê muito essa palavra em e-mail, reunião. Porque postpone ou delay significa remarcar, né? É, atrasar, deixar para depois, atrasar, remarcar uh, nesse sentido. Então sempre que você está lá no seu trabalho que te, a reunião está atrasada ou o encontro está atrasado até mesmo no aeroporto, né? A gente vê que no aeroporto é uma situação formal, né? Eles não vão colocar que o seu voo tá put off, né? Eles vão falar que it's delayed. tá atrasado o voo, delayed. Então, provavelmente, vocês já viram essa palavrinha em algum lugar. Depois, a gente tem stand for. E stand for seria o phrasal verb informal. E aí, a, o, o verbo que a gente tem para substituir na maneira formal é represent, represent, ok? Stand for é o mesmo que representar algo ou alguém. I'm gonna stand for the company. I'm gonna represent the company. Principalmente o pessoal aí que viaja a trabalho, que representa a empresa no exterior, é bem usado. Point out, point out é o mesmo que indicate. Então, é, pontuar alguma coisa, indicar alguma coisa, Indicate são esse phrasal verb e esse verbo também são muito usados no trabalho, ok? Get in touch with é o que está escrito ali que vocês não estão conseguindo ver aí direito no YouTube porque meu rostinho está bem na frente. Deixa eu alterar aqui para vocês verem. Ó, vou me colocar bem aqui embaixo no cantinho. Get in touch with é o mesmo que contact. So uh, I will get in touch with you later. Eu vou entrar em contato com você depois. Aí, formalmente, a gente falaria: I'm gonna contact you later. E se você já tentou uma vaga de emprego no exterior, você já viu esse verbo. Porque quando as empresas, elas veem o seu currículo, elas gostam do seu currículo, elas sempre falam que vão entrar em contato depois. I'm gonna contact you later. Então, esse é um verbo muito usado. Think about. Or consider, think about seria o informal e consider seria o formal. Uh, you should consider this idea. Você deveria pensar, considerar aí essa ideia. Need to, need to a gente a gente substitui por require. I need to ask for the document. I need to ask for the document. I need to require the document. Então, need to ou require pode ser tanto precisar quanto requerir. É, requerer, né? Requerer. É, eu acho que requerer. Meu português tá, tá fraco, né? E. E é bem mais formal, realmente. Chega a ser mais educado você falar a palavra require quando você vai pedir alguma coisa, quando você precisa de alguma coisa, do que need to. Ok? Until now, everything ok? Tudo certo até agora? Alguém aí tem dúvida? Vamos ver, eu acho que chegou aqui mais uma pergunta. A Natália, lá no Instagram. Beijo, Nath. I miss you. Natália foi minha aluna, né, gente. A Natália mandou aqui, como manter a disciplina para estudar todos os dias um pouquinho. É exatamente o que eu ensino para os meus alunos online, que é o método dos 15 minutos. Então, eu vou, inclusive, gente, é, eu vou falar sobre isso numa live ainda no, no próximo mês eu vou falar sobre isso em live, que é algo que é importante para todo mundo, que é 15 minutos diário. O que eu sempre falo para todo mundo é: um pouco todos os dias é melhor do que muito um dia. Então, o ideal é que você pegue, tenha contato com a inglesa ao menos 15 minutinhos por dia. Não precisa de você sentar na cadeira e ficar lá 10 horas no sábado. É melhor que você fique 15 minutinhos todos os dias. Vale mais a pena, você aprende com mais eficiência e mais eficácia. E aí como, né? A pergunta da Natália é como, como manter a disciplina para estudar todos os dias um pouquinho? Eu já tinha falado aqui, inclusive, o Ronilson perguntou isso, né, sobre como manter motivação estudando. E é a mesma coisa, gente, pega um tema de algo que, vo... que seja algo que seja interessante para você, sabe, que você goste. Então, por exemplo, é... vamos falar aqui sobre mim, tá? Tirando o inglês, óbvio, porque o inglês eu vou pesquisar em inglês, para mim é bem mais fácil e bem melhor. É sobre redes sociais. Eu preciso aprender a editar um vídeo, a gravar conteúdo para vocês, a usar o OBS para fazer essa aula aqui no YouTube. Então, se essa é minha área, se eu trabalho com isso. E isso é algo importante para mim, algo que eu gosto de fazer, então eu vou pesquisar sobre isso em inglês. Isso aí, se vamos supor que todos os dias, tudo que eu for pesquisar, eu pesquiso em inglês, isso já é um pouquinho todos os dias, né? Ou então uma música, né? Hoje eu falei lá no, nos stories, inclusive quem não tá assistindo os stories, assiste, tem conteúdo todos os dias sobre a música que a Cardi B lançou. E sobre quão pornográfica essa música é, gente. Então, aí, nossa, meu Deus, que curiosidade. O que será que essa mulher tá cantando? Que todo mundo faz challenge, que todo mundo canta. Deixa eu pegar a letra aqui e investigar o que, que é. Isso também é um contato com o idioma, isso também é parte de estudar um pouquinho todos os dias. Então, esse é o meu conselho para vocês. E aí, não percam o dia que eu fizer a live sobre 15 minutos todos os dias. Não, não perca, sério, porque vai valer muito a pena. O Otacílio Fialho viu, né? A, a letra da. Gente, eu não tive coragem de colocar a música inteira. Eu coloquei um pedaço, eu coloquei um pedacinho do refrão. Porque, de verdade, eu não tenho coragem de falar em voz alta. É bem pornográfico mesmo. Vocês acham que o funk brasileiro é pornográfico? Hum, vai, vai escutar o pesadão americano que vocês não vão ver o que é pornográfico. Rafael Alves. Hi Laura, good evening. Hello! Então, gente, vamos lá, continuando. É, lembrando que dúvidas, comentários, pode enviar aqui, compartilha essa live. Gente, vamos crescer essas aulas de inglês, né? Na hora de, de ver vídeo que in, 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 não te leva a lugar nenhum, vídeo besta, vocês estão vendo. Então, vamos assistir essas lives, essas aulas aqui. São aulas muito completas e são gratuitas, né? Então, vamos lá. Continuando, vamos para o próximo slide. Se ninguém tiver dúvida até aqui, né, vamos continuar. Tá quase acabando, viu, gente? Não preocupa. Uh, e aí, a gente tem transitions. Que, pra mim, é uma das coisas, assim, mais importantes e ao mesmo tempo mais difíceis. Toda hora eu fico mudando minha carinha de lugar aqui, gente. Mas é justamente para vocês enxergarem eu e o PDF, tá? Então aqui deixa um pouco para vocês As, os transitions, teacher. O que são transitions? Nem sei o que é isso. É, é, são palavrinhas que a gente usa o tempo inteiro conectores, transi transições, e é, às vezes a gente se depara com palavrão deste tamanho, palavrão no, no, no sentido de palavra grande, de palavra longa, e a gente fica assim, ah, que que é isso, meu Deus? Mas a gente vê elas muito na internet, muito, em livro, em noticiário, em artigo, ok? Então vamos lá. A primeira, lembrando, lado de k formal, lado de k informal. A primeira dela é anyways. Nossa, quem nunca falou, né? Anyways. Ah, de qualquer forma, né? De todo modo, anyways. Isso já soa tão formal, né? Mas não. A maneira formal de falar anyways é nevertheless. Nevertheless. É uma palavrota, mas não é difícil de pronunciar, hein? Presta atenção. Nevertheless, nevertheless, nevertheless. É o mesmo que anyways. De todo modo, de toda forma. Ok? Quando você vai introduzir um novo tópico, vai falar alguma coisa nova. Depois a gente tem plus, also, também. Além de mais. O plus e o also seria mais o nosso também, mais. E o moreover, furthermore, é o além de, ademais, ademais ou, ou ademais, ademais, né? Nossa, a gente meu português tá uma maravilha. E ou mais, né? Que tem que escreve mais e a gente fala mais? Uh, não, nesse caso seria o but ali embaixo, é verdade. Então, uh, de toda forma, né? Nevertheless. É, also é muito comum, né? A gente ver, falar, escrever, mas lembra que ele é informal. Se você quer soar mais formal, se você está escrevendo aí tese, currículo, mestrado, coisa de mestrado, é, etc, use furthermore, moreover. Olha como soa bem melhor, né? Bem mais clássico, mais bonito. Olha, a Lorena me corrigiu aqui. Obrigada, Lorena. É, ademais. Então, olha que maravilha, né? É, furthermore, moreover. Então, se você está escrevendo textos, currículos, carta de apresentação, é, é, tese, coisas de mestrado, doutorado, pós-graduação, use essas palavrinhas, ok? A próxima é however, que significa a mesma coisa de but. But e lembrando, gente, que quando a gente vai falar essa palavra em frases, a gente não fala but, tá? A gente fala but. But nem, nem soa o T, tá? Então aí, é, por exemplo, você quer falar, né? Olha, eu gosto de chocolate, mas I like chocolate, but I like chocolate. However, olha como soa bonito, né? However, então significa mas. So, que é uma palavrinha tão curta. É, como, por exemplo, quando a gente vai falar, né? Então, so, daí a gente fala, uh, therefore ou thus. Gente, não é difícil pronunciar thus. Presta só atenção. Você vai fazer um som de abelha com a boca. Põe a língua entre os dentes e faz uma tremida. Ele vem aqui da garganta, é como se fosse uma abelha. olha Então, thus e therefore. É o mesmo que sou. Então, thus, therefore. Bonita essa palavra também, né? Samuel falou: Samuel Sampaio, your channel is amazing. Thank you so much, Samuel. Thank you for being here too. O Joel, o Joel colocou um exemplo aqui, ó. I like to play soccer, but I don't like to play tennis. Esse exemplo aqui do Joel, gente, é um clássico exemplo informal. Olha aqui. I like to play soccer, but então aqui já usou uma in transition informal. E don't like to play tennis. Esse don't também com apóstrofo é informal. Como que ficaria essa frase no inglês formal? I like to play soccer. Therefore, I don't like to play tennis. Então você vê aí, Trocando algumas palavras por outras, a gente tem uma palavra, uma frase bem formal. Marival Moreira, o nome do meu canal é Inglês for you. English for you, ou você também pode digitar meu nome e sobrenome, Laura Budi, que vai aparecer euzinha lá. Tá também disponível no stories, o último stories que eu fiz, é só você arrastar para cima, ou também aqui. Esse link que eu deixei aqui, pinado. Ok, guys. Uh, and then we have uh, also, que tam significa também. E aí a gente tem in addition to, additionally, além disso, né? Também. In addition to, additionally. Uh, as soon as possible. At your earliest convenience. Oh, céus. Tá meio confuso aqui, né? Eu esqueci de tirar um pedacinho aqui, mas antes de enviar no Telegram, conserto, gente. Aí, o pessoal usa muito, provavelmente, se você usa o inglês no seu trabalho, até mesmo se você não usa, né? Se você é uma pessoa cool, descolada, hum, conheço de inglês, você deve já ter visto isso antes. Asap, que é as soon as possible. Então essas letrinhas aqui, gente, ASAP, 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 tem gente que fala ASAP, tem gente que fala ASAP, tem gente que fala, não, não tem ninguém que fala ASAP porque fica muito longo, né? Mas significa as soon as possible. Informalmente você vai colocar só a sigla, né? É, ASAP ou e se você for falar de maneira formal, você não vai colocar as letrinhas, você vai escrever essa frase. As soon as possible, ok? E o que, que significa isso? Olha, o quanto antes melhor, né? Se você puder me enviar esse documento, quanto antes? As soon as possible! Então é isso daí. Pessoal, me conta aqui, é, eu tô com uma curiosidade, vocês já viram essas palavrinhas que eu tô apresentando pra vocês antes? Ou tá sendo novidade para vocês? Quero saber. Vamos ver então. Agora as próximas transitions. O Júlio. Ah, o Júlio Aranda Figueiroa perguntou. How old are you? I'm 26 years old. And I'm gonna be 27 in December. Eu tenho 26 e em dezembro eu vou... Fazer 27, ok, guys. So we have there now short words, short transitions. Ok, e aí a gente pode trocar o ok, que é bem básico, por acceptable, I think, por in my opinion, né? Até mesmo no português. é. Ó, eu acho que. Tira o eu acho que, meu filho, tá cheio de achismo. Na minha opinião, eu acredito que, in my opinion. Né? É mais formal. In the end, né? no fim, por fim. In the end, a gente troca por finally, que é uma palavra que vocês já devem ter visto também. In conclusion, é, que é concluindo, né? Concluindo isso, eu gostaria de falar também. Seria o mesmo que to sum up, vou trocar aqui de lado de novo. Peraí. Para vocês verem melhor, ok. Pronto, to sum up é, seria, né? In conclusion, e a gente tem também, uh, in order to ou to, isso é uma palavra que eu uso muito, gente. É, por exemplo. Nossa, eu uso muito quando eu não quero repetir toda hora to make it, to get it, to reach it. Eu troco muito esse to por in order to, né? Para que. É como se fosse, para que fosse possível, ao invés de falar só para ser possível. Uh, então, esse in order to ele é bem utilizado, bastante. E essas palavras, gente, também são boas, não só. Para quem não quer ser informal, mas se você não quer ficar repetindo palavras, né? Então, ah, já usei essa palavra, já usei I think, já usei to, ah, então deixa eu trocar por, in my opinion, in order to. Quem escreve textos em inglês, blog, essas coisas, mestrado, artigo, é, isso é uma dica importante. Usar também as palavras formais e informais para poder não ficar repetindo palavras, né? Repetir palavras é cansativo. Uh, vamos ver o que o pessoal está falando aqui. O Joel falou assim que possível, né? É as, as, assim que possível. A Natália falou que thus é algo novo para ela. Thus. A gente vê isso em livros de inglês também, mas principalmente coisas, é, artigos, textos, quando você vai pesquisar coisa para universidade, né? Para faculdade ou para mestrado. Você vai achar muito essa palavrinha. Também coisa de noticiário, que é mais formal. Carta de apresentação, currículo. Matheus falou: Some of them I already see. Então aqui, Matheus, vamos vamos acertar essa frase aqui. Some of them I have already seen, que a gente usou o already, o already vai ser com present perfect. A gente tem que conjugar aí. Some of them I have already seen. O Joel falou, In my opinion, that's the best class today. Oh, I'm so happy to hear that. Thank you, Joel. Thank you so much. Uh, o pessoal do Instagram tá falando aqui, ó. I saw them already, Laura. Nice! E aí, mesma dica que eu dei pro Matheus, Rafael. I've seen them already. Porque quando a gente usa o already é um espaço de tempo que começou lá atrás no passado e ele tá até hoje no presente. Quando a gente tem essa conexão entre passado e presente, né? A gente não tem um tempo definido. Ela, uma coisa que começou lá atrás e vem até hoje aqui no presente, a gente usa o present perfect. Então é, seria o correto seria falar I've seen them already, but it's always good to review them. Thanks a bunch. Oh, you are welcome. Thanks a bunch foi uma dica que eu dei para vocês no Rios também. Não sei se vocês viram, né? Maneiras diferentes de falar thank you, outras maneiras de agradecer. Not at all. Ah, yes. You're welcome. Também tem. Gente, vocês estão muito, vocês estão muito conectados. Tem também o Rios que eu ensino maneiras diferentes de falar you're welcome e uma delas é not at all. É isso mesmo. A Lorena falou que o to summarize is new to me. To summarize is new to me. Yes, to summarize é, é, é bem assim, né? Ah, vamos concluir, né? Vamos finalizar, vamos. Uh, como que eu falo? Falar aqui quais foram os pontos principais para a gente fechar. Ele é bem usado nesse sentido. Ok. Let's continue because we have just a few minutes to finish. A gente tem alguns minutos aí para terminar porque o Instagram me corta em uma, ele ele só dura uma hora, né? Mas está acabando. E aí a gente tem emphasis words que eu separei para vocês algumas palavras que são para dar ênfase. Que são palavras que a gente usa muito. Eu procurei, gente, pegar coisas que a gente usa bastante para vocês aplicarem, tá? Porque não, não adianta nada do que vale pegar só coisa que a gente vê é, na, na, na hora de estudar, mas a gente não aplica na prática, né? Coisas. Como que eu falo? Tem uma palavra para isso. Acadêmicas, né? A gente tem que aplicar, né? Tem que usar na prática. Então, vamos lá. Deixa eu. Colocar aqui para vocês verem a frase inteira, ok. So lots of or a lot of é a maneira formal, tá? Então, sim, tem diferentes maneiras, até mesmo na hora de falar muito, muitos, tem uma maneira que é mais formal que a outra. Quando a gente fala much ou many é mais informal, e quando a gente fala a lot of ou lots of é mais formal lembrando que lots of né é para coisas incontáveis e much também e a lot of é para coisas incontáveis e many também mais um rios que tem lá no Instagram tem um rios, que é aqueles são aqueles vídeos curtinhos de 15 segundos que eu ensinei isso tons of hips of é, a gente vê mais o tons of igual eu já ensinei pra vocês a falar thanks a ton thanks a ton que é tipo brigada demais tipo toneladas de obrigado é uma large quantity of a large number of ao invés de falar isso a gente pode falar tons of uh, totally a gente substitui por completely strongly né completamente fortemente totally Completely, strongly, really e very por definitely definitely, definitivamente, né? É mais formal do que realmente. Aqui tá trocado, inclusive eu tenho que trocar antes de enviar para vocês no Telegram para vocês não se confundirem. Do lado esquerdo estão as palavras informais e do lado direito estão as formais. Então é mais formal dizer much many, large quantities of, a large number of, completely, strongly, definitely. OK? É mais formal dizer isso do que lots of, tons of, totally, really e very. E aí o Joel colocou uma frase aqui pra gente, ó. I study a lot of English. That's that's reason because I'm here. Okay, So, I study a lot of English. That's reason because I'm here. Então, vamos consertar essa frase aí, Joel. I study English a lot. I study English a lot. That's the reason. Aí, a gente tem que colocar o artigo de, ok? That's the reason why I'm here. That's the reason why I'm here. Então... O Joel usou aqui pra gente a maneira mais informal, ok? Se ele fosse usar a maneira formal, ele poderia falar: I study English, I, I study English very much. That's the reason why I'm here, or that's why I'm here, ok? Mas aí a diferença é muito pouca. Vamos para a última, último PDF, a última página do PDF. É o último? Ah, no, it's the last last. É a penúltima, last last. Mas a última é curtinha. Ó, Celso, o Instagram não vai me permitir, mas não tem problema, a gente do YouTube continua aqui firme e forte na missão. Quem tá acompanhando aí no Instagram, se fechar, gente, vem cá pro YouTube, tá? Vem cá, que é uma coisa mais mineira que essa, né? Vem cá. Vou colocar aqui, tô vendo um jeito de tipo, pôr aqui pra vocês, porque aqui tem frases maiores, porque são frases prontas para e-mail. Se você troca e-mail em inglês, tira um print disso aqui, faz o download do PDF lá no Telegram, porque isso vai ser útil para você, porque eu tô deixando a frase prontinha aqui. Então, no e-mail, gente, tá trocado de novo, né? Informal aqui, formal aqui. Como que eu começo um e-mail de maneira informal? Hi. Hi, Laura. Hi, Robert. Hi, Rafael. E como que eu começo um e-mail de maneira formal? Dear sir, dear sir, madam. Se for homem, dear, dear sir. E se for mulher, madam. Dear madam ou só madam. Aqui, gente, é opcional, tá? Você pode falar só sir. Ou só so, ou so madam, ou você pode falar dear sir ou dear madam, ok? Isso aí é pra dar oi. Depois, just wanted to let you know, olha quão informal, né? Porque não tem sujeito, né? Eu não falo I just wanted. É, e let you know é algo bem informalzão também. Então, I ju, é, just wanted to let you know, só queria te dizer, só queria te informar. Uh, e aí, a maneira formal de falar isso né, seria: I am writing to inform you. Estou escrevendo para te informar que. Para te dizer que. Na hora de terminar o e-mail, que você fala assim, né? É, uh, é, sinceramente, né? Quando a gente, fala, a gente fala sinceramente, como a gente fala no português? Atenciosamente. Tem uma outra maneira também. Atenciosamente. E tem... Escreve aí para mim, gente. Eu não tô lembrando como que fala no português. Mas aí no inglês, a gente pode falar, né? Se for uma pessoa que tem, você tem realmente carinho, uma pessoa mais íntima, você fala love, vírgula. Ou você pode falar yours, sincerely yours, vírgula. Vocês já devem ter visto isso em filme de romance. Vídeos de YouTube, com certeza. Ah, o Matheus falou aqui, ó, cordialmente. Nossa, gente, nunca escrevi cordialmente em e-mail. Eu acho que eu só escrevi atenciosamente. Cordialmente. É, e aí, outra maneira bem comum de usar em e-mail informal. É Cheers, principalmente se você estiver falando com pessoas da Inglaterra. Cheers, o pessoal escreve muito. E aí se você quer escrever de maneira formal, né, que tipo, ah, tudo de bom, te desejo tudo de bom, seria best regards, kind regards, best wishes. É uma maneira muito legal de falar, tá, gente? Eu assim, realmente eu gosto de escrever isso, best regards, kind regards, que é o mesmo que, olha, muito obrigado, tudo de bom. É isso aí. E aí Aqui tem outra maneira bem, tipo, formal de falar também, que a gente usa muito, principalmente é, no trabalho, quando a gente vai enviar currículo, quando a gente está tentando uma vaga de emprego no exterior ou com uma empresa internacional no Brasil. É muito, mas muito comum você escrever: I look forward to hearing from you. I look forward to hearing from you. Que seria, né, tipo. Ah, eu aguardo o seu retorno. Eu aguardo a sua resposta. eu Estou ansiosa para sua resposta. I look forward to hearing from you. É, isso também é bem comum. E aí, se você quer falar isso de maneira informal, hope to hear from you soon. Às vezes você está conversando com um amigo, né, manda uma mensagem, manda um e-mail para um colega de trabalho bem íntimo, hope to hear from you soon. Eu espero, né, falar com você logo. Espero saber mais de você depois. É, se você tem um parceiro de trabalho, né, que já é mais íntimo seu. You can call me if you need. You can call me. Não, actually. You can call me if you need anything. Né? Qualquer coisa que você precisar, pode me ligar. You can call me if you need anything. Às vezes você está conversando com um cliente, é um cliente que você tem contato sempre. Você pode falar. You can call me if you need anything. Agora, principalmente quando a gente está tentando emprego empresa internacional ou emprego fora do Brasil, sempre no final a gente coloca, please do not hesitate to contact me, né? Não hesite em, em, em entrar em contato comigo. É tipo assim, se você tiver qualquer dúvida, se você estiver faltando documento, tiver alguma coisa que você queira agendar uma call, né? Please do not hesitate to contact me. Isso é bem comum no inglês, tá? Bem, bem, bem. E agora sim, finally, let's go to the last page. Vamos agora para a última página para a gente encerrar com chave de ouro. Vocês estão gostando da aula? A gente está indo para a última página agora. Me conta aí se vocês estão aprendendo, se está sendo válido para eu poder continuar trazendo, né? Vamos lá. Deixa eu ver se eu mudei aqui. Mudei. Ok, aqui eu vou aumentar a tela para vocês enxergarem melhor. Alright, so o Alan falou alright, ok. Uh, e aí, pessoal, a gente vai aqui para as últimas palavras. Palavras que eu selecionei são palavras mais aleatórias, mas são palavras que a gente usa muito no dia a dia do inglês. Então, vale a pena a gente dar uma olhada aqui, né? Quando as mães, por exemplo, falam: ai, ah, eu tenho. Meus filhos estão ali brincando. My kids. Oh, I have three kids. É, ou, ou até mesmo no emprego, né? O entrevistador pergunta: você tem filhos? I have three kids. Tem três filhos. Quando você vai falar isso mais formal, você fala children, ok? I have three children. I have my, my children are out there. My children are at home. E lembrando, gente, que children não é só para criança, tá? Children e kids. Uh, quando a gente vai falar filhos, a gente usa muito também kids e children. Não só daughter e son, a gente usa muito assim: my kids são meus filhos. Não é só pra criança, não. Bad, né? Que é uma coisa ruim. No inglês mais formal, a gente fala negative. Nossa, e com certeza vocês já viram isso em filme, gente: policial, detetive. Quando vai falar com alguém, eles sempre falam negative. Juiz, policial, é, né? Detetive, negative. É bem um tom mais sério e negative. É, mesma coisa, vocês já devem ter visto em algum filme. É, good como positive. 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 Uh, é o mesmo que bom, né? Good. Depois a gente tem really big. Really big, que é algo bem grande. A gente fala no inglês formal, a gente fala considerable. É consideravelmente grande. Considerable. Um, depois a gente tem right como correct, né, então, por exemplo, o Alan, ele escreveu aqui no Instagram, uh, alright, é, ele poderia ter escrito uh, correct, ok? Então, isso é uma maneira de dizer mais formal também. Wrong, a gente substitui por incorrect, a gente vê isso em testes, testes de proficiência, exames, Incorrect ao invés de wrong, smart que é uma pessoa inteligente, né? A gente troca essa palavrinha smart por intelligent, ela é mais formal. Então, se você está escrevendo um currículo, você está falando que você é inteligente. Não vai escrever que você é smart. You are intelligent. E até soa melhor, na minha opinião. E cheap a gente fala inexpensive. Né? Cheap, uma coisa barata, e essa própria, a, a própria palavra soa barata, né? Inexpensive. Inexpensive é algo que não é caro. É, são essas palavras aí. Vou responder aqui as últimas dúvidas, ler os últimos comentários para a gente finalizar. A Ana Clara perguntou aqui no Instagram: ela falou, queria ter chegado antes. Quando você faz lives normalmente? Hum, yes. But this live is gonna be saved. Eu vou deixar essa live salva no Instagram, tá? É, toda segunda-feira, às 8 horas da noite, a gente tem essas lives de conteúdo profundo, que são as aulas de inglês de verdade. Como se você estivesse pagando um professor para te dar aula, eu tô aqui, ó, conteúdo profundo. Não é só dica, não. Conteúdo sério. Uh, os, o Joel falou. I'm looking for a good job. That's the reason. Because I am studying a lot. Very good, Joel. A Natalia bateu palminhas. A Lorena falou you saved my life, Laura. Thank you. Oh Lorena, I'm so happy to hear that, really. I really hope to help you. So anytime you need, just let me know. Uh, Natalia, I miss your classes. I miss you too, honey. Elias mandou o thumbs up, que é o belezinha. Ana Clara, thanks, dear. You're welcome, honey. Uh, Joel, my bad, be positive. Elias falou que ela. O Elias falou que ele tá aproveitando. Yes, I am. This teacher is intelligent. You did a great job. Thanks for sharing. Thank you very much. I want to thank you all. The 41 people who were with me on YouTube. We're growing, guys! Tivemos 41 pessoas na live de hoje no YouTube. Eu quero agradecer muito, porque vocês sabem que eu tô começando as lives no YouTube agora. E as lives só têm crescido. É, eu, isso é muito importante para mim, porque a gente usa muito tempo, né? Muito da nossa disponibilidade para ver coisa de ah, maquiagem, cabelo, roupa, piada. E é muito legal ver que a gente teve aqui 40, 42 pessoas aprendendo inglês aqui comigo. E também no, no Instagram, que a gente está até agora aqui com 12 pessoas simultâneas. So, thank you so much. If you have any questions, let me know. Me, me avisa se tiver pergunta. E esse PDF que vocês acompanharam na aula de hoje vai estar tá disponível no nosso grupo do Telegram. Se você ainda não faz parte do nosso grupo do Telegram... Arrasta para cima lá nos stories do Instagram ou então clica na descrição, que eu deixo na descrição de todos os vídeos meus do YouTube. E é isso aí, folks. Thank you so much. Have a good night.